sombra. Sentimento quanto a isso. A batalha! Bem-vindo a Howling Abyss. Eu sei muito bem o que estou fazendo. Neutralizado. Por aqui. Estas runas são... O inimigo foi eliminado. O inimigo foi eliminado. Inestimável. Agora passe esse ouro pra cá. Estou com um bom pressentimento quanto a isso. Pensa uma... Oh!
todo prometido.
vou fazer. Sua equipe destruiu uma torre. Thank you.
da história deste lugar, talvez até de toda a Runeterra. Um aliado foi eliminado. Espere, do que eu estava falando mesmo? Sem problema. Fogo puro.